pessoal, estamos chegando aqui, tem um Farroupilha. Chegamos em Farroupilha, Rio Grande do Sul, e olha como é que tá aí a visão. A visão complicada aí, neblina. Subi a serra aí de Nova Milano, muita neblina, tá muito mais fechado. Então não tinha feito ainda vídeo com neblina. Só pra galera ter uma noção, né, como é que fica. Um abraço pro pessoal de Farroupilha que me acompanha aí também. Tem uma galera aí. Olha, começou a querer clarear agora aí. Parece que tá querendo limpar aí o tempo. Não sei se vai limpar muito não. Chegar muito perto que ali é corrosivo. É, ali é placa 8. É químico. Ah, o treino não é perigoso? É perigoso. Pra casa, vamos deixar ali o caminhão na Volvo e depois vamos pra casa, né? Passar o final de semana em casa, hoje é sábado. Passar o sábado e domingo em casa e segunda-feira vamos aos afazeres novamente, continuar com a rotina. Julieta, aqui encepava muito caminhão, quebrou muito caminhão, hein? Quebrava ponto de eixo, quebrava cardan, quebrava caixa. É, os caras chegavam aqui, queriam começar a fazer marcha, aí não dava conta, ia pra primeira, aí encepava, aí pronto. É, esse morro era cortaram, né? Vocês podem ver no corta-pedra aí, cortaram aí. Onde tem essa placa aí, Rota do Sol, ó. Era lá em cima, ó. Tinha que subir lá em cima, ó. Era bem mais pesado o Morro da Julieta aí. Paulo Bordim, pode falar, né? O Paulo Bordim conheceu bem isso aí, conhece? Andou por aqui. O homem que projeta as carretas em Caxias. Vamos junto ali, vamos deixar ali na Volvo. Por que deixar na Volvo? Porque fica no local seguro. A gente
gente tem uma parceria, né? Então pra mim deixar lá na empresa, aí eu vou ficar à deriva, eu vou ficar de a pé. Então quando eu chego em Farroupilha é mais perto eu vim aqui na Volvo, deixar o caminhão aqui, como é final de semana, do que eu ir lá na empresa, deixar lá. Então é melhor você fazer 15 km ou fazer 40. Mais 15, né? Aí eu não fico de a pé também. Segunda-feira eu tô com o caminhão aí pra ir lá pra empresa. E como eu tenho que fazer uma revisãozinha ali básica, tem uns detalhezinhos que eu preciso verificar aí na Volvo. Coisa rápida, só pra me tirar uma curiosidade aí com os mecânicos. Então segunda-feira eu já tô ali, já faço essa mão aí. Liquidação danada que virou isso aqui, rapaz. Vocês viram aí onde tá o pessoal da Polícia Rodoviária Estadual? Antigamente era pedágio, hein? A estrada era bem melhor. Aqui é a Forqueta. Forqueta antigamente era distrito de Caxias, hoje é o bairro. Já estamos em Caxias do Sul, hein? Forqueta é... como é que diz o meu amigo Bizico? Piazuz, hein? Aqui é o Alphaville. Só porque ele mora aqui, né? Mora na Forqueta e diz que é o Alphaville. O resto é Alfavela. Mas vai vendo, Bizico tem outro por dentro. O homem das culinárias. Entende de fazer uma comida na cozinha do caminhão. Ah, credo, nem balança. Trepidação é a forte que se o cara não segurar a chapa da boca cai fora. É de perder a dentadura. Ó, a melancia, dona Maria. Moça bonita não paga, mas também não leva. Ah, vamos diminuir. Ai, quase 11 horas da manhã, eu tô com sono. É isso, sabe? Diminuiu a velocidade aqui, que é 80 por hora. Esse controlador de velocidade.
pela área central. Tem a perimetral também, que você pode pegar, tanto perimetral sul como perimetral norte. É o caminho que eu pego depois para ir para casa. Mas vamos ali. Vamos ali na concessionária de Pessu. Deixa o caminhão ali, tudo certo, hein? Subir
corrida que você tem que aliviar o pé. E agora tem que colar o pé no acelerador aqui. Parece que não tá. Parece que não tá tendo aquela retomada. Ele vai pedir marcha de novo. Oxi, oxi, oxi. Que é isso, rapaz? Não, tem algo errado, hein? Chegamos! Olha que maravilha! Encostar, deixar encostadinho, certo.
E aí, galera, estacionado, tá aí, ó, tá bom assim? Vamos lá, vamos ver como é que ficou aqui atrás, como é que você se baseia, procura alinhar mais ou menos aqui pelas pedras, e a sombra do para-choque lá na traseira. Olha, vai, ficou bom. Sem ninguém me manobrar, sem nada aí, ó. Beleza. Um alinhamento mais ou menos junto com a outra aí. Tudo certo. Show de bola. Vamos pra casa agora. Baixar o eixo aqui. Esse aqui também tá suspenso. Muito barulho. Eita, gordo. Então tá aí, galera. Obrigado por vocês me acompanharem até aqui. E me ajeitar ali para ir levar minhas coisas para casa. Valeu? Ah! Aqui é o seguinte, ó. Esse degrau aqui, nesse degrau aqui que fica o chinelo. Tranquilo? Tá. Aí, ó. O que que eu faço? Sempre. Ali. O chinelo fica aí, ó. E fico de pé descalço. Beleza? Aí, ó. O chinelo fica ali. Ó. Vou virar aqui melhor. Sim. Olha lá onde é que ele fica ali. Fechou a porta. E tudo certo. Tranquilo? Só pra tranquilizar a galera aí. Que eu não dirijo chinelo. É de pé descalço aí. Um abraço. Paz do Senhor esteja com todos. E finalizamos então mais uma viagem de retorno aí. Fui lá em Viana, voltei, tudo certo, graças a Deus aí. É nada fora do normal. Hein? Obrigado a todos por terem me acompanhado. Valeu? Tudo de bom então. Paz do Senhor esteja com todos. Bom final de semana para todo mundo aí. Tchau. Até a próxima. Hein?